Vamos bate. Luta!
queda de 4. Isso! Joelho da coxa, joelho da coxa! Joelho da coxa! Isso! Coxa, de novo! Coxa, isso! De novo, de novo, de novo! Stop! Salve, Mike, se não ouvir! Nossa guarda, nossa guarda! Levanta essa guarda, Mike! Luta! Deixa aqui! Vitória por pontos, Thales Henrique.